Esta árvore de Natal é mágica! Estamos em uma loja de Natal! Uau, cachorrinho! Merry Christmas! Mia, olha! Hello! É uma casa gigante de pão de gengibre! Ah, tão fofa! Uau, é uma flor grande! Eu amo essas mini casas porque elas me deixam feliz! Nós podemos fazer um desejo aqui! Esta árvore de Natal é mágica! Nós compramos! Yay! Uau! É um bolo de gengibre! Yummy, yummy! Ah, não, não, não! Isso é para a árvore! Au, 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 au! É um arco! Uau! Vamos colocá-lo na árvore! Pronto! Os elfos são os melhores amigos do Papai Noel! Happy Christmas! Uau! Esse é um cachorrinho da Branca de Neve! A nossa árvore de Natal está quase pronta! Vamos adicionar um pouco de doces! Yummy! Pronto! Falta apenas uma coisa! Yes! Uau! Agora a nossa árvore de Natal está pronta!